E aí galera, tranquilo? Preto Crespocar. Pessoal, compartilhar com vocês aqui um defeito. Esse carro, CrossFox, estava com a direção estalando, tá? Você virando aos pouquinhos, você tá sentindo direção estalando, tá? Tá aqui o defeito, bieleta, ela não tem folga, tá? Por conta de falta de lubrificação dela, perdeu a lubrificação, ela tá estalando, tá? E é muito comum acontecer isso, folgar ela bater e ela tá instalando também. O segredo é, comprou a bieleta nova, você tem que flexionar ela várias vezes para que a lubrificação se divide assim entre os pontos aqui, e aí sim ela vai ter uma durabilidade, não vai folgar rápido e não vai instalar também. Mais uma dica aí da Crespocar.